Entonces, en realidad el otro día conté una historia y después me puse a analizar y dije cualquier cosa, pero no importa. Es un tipo que se comió una salchicha a la noche alemana y le cayó horrible. Porque se llama esa noche tuve un sueño, que anoche tuve un sueño, pero tuve un sueño alemán. Así que bueno, ahí va, esa noche tuve un sueño. Que es un tipo que va a un bar en Alemania brasilero y no entiende nada. Saltei em Berlim, entrei no botiquim, pedi café, pão e manteiga. Para mim, o garçom respondeu, não pode ser não. Fiquei furioso e fui falar ao patrão, que me recebeu com as pedras na mão e me disse quatro frases em alemão. Nem bache, nicht der Gister. Neles disso sou doutor em samba, venha de tradução. Tive vontade de comer os bifes. Nicht seu Fritz, não se resolve assim não. Venho do Brasil, dando um presente pro senhor. Esta ganha, esta perna e na voltinha que eu dou. Já tinha ganho todos os matos para mim. Quando eu ia ao ruim de um monserpilhão, meu acordei, tinha caído no chão. Salsicha à noite não foi boa digestão. Eu tive um sonho em alemão. Thank you.